A chuva não foi capaz de intimidar o presidente americano Barack Obama na hora da fome. De férias de verão em Martha's Vineyard, ele foi nesta terça-feira até um restaurante comprar camarão e batata frita. A ilha, que fica ao sul de Cape Cod, no estado de Massachusetts, é um endereço seleto que atrai muita gente famosa e milionários. A aparição de Obama fez a frente do restaurante ficar lotada, dando mais trabalho para a equipe de seguranças que acompanha as férias do presidente dos Estados Unidos.